corre atrás do empate. Cambará lançou na frente. Desvio providencial do João Gabriel. Arremessa Watson. Tirou João Gabriel. Olha a cabeçada e o gol! Gol do Rio Branco Esporte Clube. O gol é seu, João Gabriel. Camisa número 4. Meteu a cabeça e colocou a bola no fundo da meta do Bugre Campineiro.